Era uma vez, não uma menina, mas uma promessa quebrada, uma dívida de ambição e um desejo carnal por uma erva rara. A Rapunzel, que custou o preço de uma filha. A bruxa que cobrou essa dívida, Gothel, tinha um nome que soava como terra fria e raízes profundas. Sua possessividade era tão natural quanto a neblina que abraçava a torre onde isolou a criança. A maldição não era a torre, era o cabelo. Fios que cresciam sem fim, escorrendo como se fossem a própria vida e não proteína. A cada dia, a menina, a quem chamaram Rapunzel, sentia o peso da solidão puxar suas tranças como ferros invisíveis. A torre, de pedra fria e basalto úmido, era o único risco vertical numa floresta retorcida. Um espinho contra o céu. Gothel, astuta, fez Rapunzel acreditar que a verdadeira prisão era o mundo lá fora. Um pântano de doenças, pecados e cobiça. Lá fora, eles tomarão de você a única coisa que possui, sua estranha e radiante beleza. A cada história que a bruxa contava, a floresta sob a janela ganhava olhos e dentes. O chão tremia como um animal faminto, e a menina aprendia a temer. Os fios de ouro cresciam com a força da incompreensão. A cada metro que roçava a pedra, ela sentia o corpo doer, como se uma agulha fria encostasse em sua medula. Poder e dor eram o mesmo fio. O que aprendia, a sustentava. A solidão se tecia sobre sua pele como um véu. Não conhecia o toque humano, exceto o da mão áspera de Gothel. O mundo era silêncio, quebrado apenas pelo ranger das janelas no vento e pelo tilintar metálico do próprio cabelo contra a pedra. Por anos, a rotina foi um rito. Rapunzel, Rapunzel, jogue-me suas tranças. A dor era aguda, o peso insuportável. Gothel subia sem gentileza. Cada puxão lembrava a origem da dívida, mas era também sua única conexão, sua única função, a única prova de existir. A torre era vazia, a tarefa, um preenchimento. O tempo não se media em horas, mas na cor da névoa. Cinza, quando a bruxa rondava e o ar ficava espesso. Um roxo pálido nas noites em que a garota ousava cantar. E sua voz, pura e cristalina, se espalhava pela mata como vidro estilhaçado. Gothel nunca a ensinou a ler, nem a sonhar. Ensinou-a a temer. O chão sujo, as vozes dos homens e, acima de tudo, a cobiça. A beleza de Rapunzel era etérea, seu medo, afiado como caco de espelho. Limpava obsessivamente o pequeno círculo de pedra onde vivia, tentando afastar a desordem que a bruxa dizia existir no mundo. A paranoia tornou-se sua amiga, o hábito, sua cela. Ela acordava antes do sol, penteava quilômetros de cabelo até brilhar no escuro, esfregava manchas invisíveis e então esperava, pelo chamado, pela descida, pela dor. Foi o canto, e não a beleza, que quebrou o feitiço do isolamento. Um príncipe, viajante ocioso, ouviu. Mas não ouviu a melodia da tristeza. Ouviu a promessa do poder escondido por Gothel. Ele não buscava a garota. Buscava o ouro vivo, a eternidade, talvez. A bruxa tinha um segredo, e ele decidiu roubá-lo. Ele observou de longe, paciente. Aprendeu a cadência do chamado, imitou a voz da bruxa. Para Rapunzel, soou mais doce, menos áspera, mas havia algo oco ali, um eco de engano. No dia em que ele chegou ao topo, Rapunzel soube que havia erro. Ele era jovem, belo, mas seus olhos de azul claro eram olhos de contabilidade, medidores de valor. Ele não viu uma pessoa, viu um recurso. A cada toque no cabelo, Rapunzel sentiu a própria força vital escoar um pouco. Uma dor sutil, uma frieza nas vértebras. Ele a beijou com lábios frios e falou de um futuro sem textura. Palácios, vestidos, cortejos, promessas vazias. E nas pequenas mentiras, a verdade. Ele não perguntou sobre sua vida, nem sobre seus medos. Perguntou sobre o corte, sobre como tirar, guardar, vender. Ele repetia, sem saber, a lição mais antiga de Gothel. E foi nesse instante, nesse exato segundo,
em que os dedos dele roçaram a raiz dos fios, medindo, calculando. Foi ali que algo dentro de Rapunzel se partiu. Não o coração, algo mais antigo, mais fundo. A inocência que ainda acreditava que existia diferença entre prisão e proteção. Ela ouviu a voz de Gothel ecoando, não de fora, mas de dentro. Eles tomarão de você a única coisa que possui. A bruxa estava certa, mas errou o motivo. Não era para protegê-la, era para avisá-la. O mundo não queria libertá-la, queria consumi-la. E Rapunzel finalmente entendeu. Ela não precisava ser salva, precisava ser temida. A Rapunzel que você conhece morreu ali, no topo da torre. Seus olhos perderam o vidro e ganharam fome. O ouro que aprendia tornou-se aço vivo. A trança se fez armadilha. Ela sorriu. Um sorriso gélido, triunfante. Sua voz chamou, mas não para levá-lo à salvação. A trança desceu. Ele prendeu os dedos, quis descer, mas os fios serpentearam como correntes e o puxaram de volta. O laço eterno se fechou, delicado e impiedoso. Ele lutou, gritou, implorou por resgate. Rapunzel não o matou. Desperdício. Preservou-o, transformou-o em troféu, uma fonte de energia para sua solidão. O ouro sugava a ganância dele, filtrava o medo, destilava o desespero em brilho. Sua juventude permaneceria, mas acorrentada, o corpo conservado, a vida lentamente vertida na raiz dos fios. Dia após dia, Rapunzel descobriu a natureza do próprio poder. O cabelo não apenas crescia, agora absorvia. Retinha emoções como uma teia guarda o orvalho. O pavor do príncipe corria por cada fibra, deixando um verniz sombrio e lustroso. Quando ela penteava o terror. Cada nó era um soluço lhe atravessando os dedos. Ela não precisava mais da janela para ver o mundo. O cabelo tornou-se órgão sensorial, uma floresta de nervos que se derramava pedra abaixo. Pelos fios, sentia as criaturas que se aproximavam, as intenções vazias, as batidas impuras. A névoa, obediente, adensava-se quando ela desejava, mais espessa, mais fria. A floresta do lado de baixo passou a reconhecer seu nome, passou a evitá-lo. Rapunzel se tornou a torre, o vigia, o parasita da vida alheia. Seu poder cresceu como era sobre ruína, sem luz, sem alma, sem ninguém para subir. Apenas um prisioneiro que suspirava em silêncio e o som constante de fibras trançando o ar. O laço eterno a protegia do mundo, mas a condenava a repetir o gesto que a criou. A sombra se fechou sobre ela com a mesma doçura com que um casulo se fecha sobre a larva. Gothel retornou um dia e encontrou a torre silenciosa. Chamou pelo rito antigo. Rapunzel, Rapunzel. A trança desceu, polida, perfeita, pesada. A bruxa subiu, sem imaginar que subia ao ventre de uma criatura. No alto não encontrou a criança submissa. Encontrou olhos que refletiam a floresta como lâminas. Rapunzel não precisava mais temer. O cabelo ondulou como o respirar de um bicho adormecido. Gothel reconheceu tarde demais a própria lição devolvida. Não foi morte, foi retorno. A bruxa foi exposta ao mesmo espelho de ganância, e aquilo que chamava de amor revelou seu gosto de ferrugem. Rapunzel a deixou ir, porque já não precisava dela. A dívida estava paga, e no fundo, nenhuma das duas era inocente o suficiente para acreditar em absolvição. Sozinha, e jamais tão sozinha, Rapunzel refez a rotina com nova precisão. Penteava não por asseio, mas por culto. Cada passada do pente organizava suas memórias. Cada brilho era um voto de vigilância. O mundo lá fora ainda era perigoso, sim, mas agora ela o percebia com clareza. O perigo não era o desconhecido, era o desejo. O mundo não a queria livre, a queria útil. Com o tempo, histórias correram pelas aldeias. A torre que cantava, a névoa que sentia fome, o príncipe que nunca mais foi visto.
Caçadores juraram ouvir passos sobre o basalto quando não havia ninguém. Alguns ouviram um chamado, outro, Rapunzel, Rapunzel, doce como promessa. Alguns poucos tolos tentaram escalar. Os que subiram não desceram. Ela aprendeu a colher o que traziam: vaidades, invejas, paixões mal curadas. Tudo alimentava a fibra viva, tudo polia o ouro. Uma noite, o vento trouxe uma canção antiga, um lamento de infância que Rapunzel não sabia de onde vinha. Pela primeira vez em muito tempo, ela cantou não para chamar, mas para lembrar. A torre vibrou como um diapasão sombrio. A floresta respondeu, curvando-se. E por um instante, a menina que existira antes da dívida encostou a testa na pedra e quis dormir sem sonhos. Não dormiu. O poder não conhece descanso. O vigia não pisca. A torre não respira. Anos passaram. O prisioneiro definhava sem envelhecer. O cabelo brilhava sem solenidade. Rapunzel aceitou o que se tornara, guardiã de um tesouro que era ela mesma. E ainda assim, havia um oco no centro do seu peito, um lugar que nenhum fio conseguia alcançar. Ela o preencheu com observação, o ato de olhar até transformar o mundo em padrão. O medo, que antes a protegia, tornou-se método, e seu canto, uma rede. O mundo, claro, não aprendeu. Sempre haverá um próximo que ouvirá o chamado. Sempre haverá quem confunda beleza com porta aberta e poder com convite. Rapunzel observa. A névoa aprende. O laço eterno vigia. E se você um dia ouvir uma voz cristalina se derramando pela mata como vidro, não olhe para cima. A história de Rapunzel se encerra aqui, mas as sombras estão só começando. E se você ficou até aqui, ouvindo no escuro comigo, obrigado. Obrigado por deixar essas sombras entrarem, nem que seja por alguns minutos. Inscreva-se no canal para não perder mais histórias como essa. Semana que vem, a Bela e a Fera, como você nunca viu. Uma beleza que devora e uma fera que aprende a amar o próprio monstro. Não perca!